O governo do estado anunciou medidas para a contenção de despesas da máquina administrativa e, entre elas, a exoneração em massa de comissionados. O corte de gastos acontecerá por causa da queda nas receitas. Hoje, em entrevista ao Jornal do Estado, o governador Jacques Barreto revela que a situação financeira do estado é difícil. Só no fundo de participação dos estados, a queda de recursos foi de 130 milhões de reais, segundo dados do Boletim Econômico. A situação do estado é de caos financeiro. Agora mesmo é preciso um detalhe. O fundo de participação dos estados nunca cai no mês de dezembro. Sempre é um mês altamente positivo, com a tendência de sempre crescer. E esse ano caiu, não sei por quê. Para que você tenha uma ideia, é bom divulgarmos. Durante o ano 2017, comparado com 2016, o estado de Sergipe perdeu quase 130 milhões de reais do repasse do Fundo de Participação dos Estados, afetando gravemente a economia do estado, as finanças do estado. Vamos ter problemas gravíssimos para continuar investindo e para atender aos servidores públicos. Se essa situação econômica não melhorar, outras medidas de contenção de gastos serão anunciadas? Serão analisadas, serão anunciadas. No momento, vamos ficar das que já foram anunciadas. A depender do decorrer do processo, novas medidas poderão ser anunciadas.